Olá, tudo bem, pessoal? Sejam todos muito bem-vindos, bem-vindas a mais uma edição do JBR News, o nosso tradicional podcast, parceria do grupo Imagem e Credibilidade e o Jornal de Brasília. Hoje, iniciando a semana, segunda-feira, 23 de agosto de 2021. Você que acompanhou o nosso podcast, que foi veiculado no último sábado, já notou que um dos temas abordados naquela gravação foi relacionado ao 7 de setembro. Parece longe, mas não é longe não, está logo ali, né? Está chegando, e é uma data que vem preocupando muitos setores da sociedade, principalmente em função desse clima bélico alimentado pelo próprio presidente da República, e por essa disputa entre bolsonaristas, petistas, entre o presidente da República e alguns ministros do Supremo Tribunal Federal. Ô, Rodolfo, essas preocupações são exageradas ou não, na sua visão? Não, Estevão, não são exageradas, não. O clima está, de fato, muito tenso, muito complicado, né? E tem muita gente, de fato, preocupada com isso, né? Hoje, lá em São Paulo, o governador João Dória, né, para você ter uma ideia de como é que as coisas estão, afastou o comandante da Polícia Militar porque ele estava fazendo incitação, chamando as pessoas para esses atos do dia 7 de setembro, e ele afastou, dizendo que não podia admitir esse tipo de indisciplina, que esse não era papel do comandante da Polícia Militar. Então, isso mostra bem como é que está esse quadro, né? Eu conversei agora pela manhã com um general que também me falou, está preocupado com o que ele chama de ventos de confrontação. Né? Ventos de confrontação? Ventos de confrontação. Interessante, hein? Enfim, esse general, Estevão, diz o seguinte, que ele não acredita, que ele tem certeza que não haverá nenhum tipo de adesão oficial das Forças Armadas a nenhum tipo de ato no sentido que seja contra as instituições democráticas, mas ele admite que o clima está complicado, que o presidente está esticando a corda na linha disso que ele chama de ventos de confrontação. E aí, né, Estevão, o que todo mundo teme é que numa situação dessa você acabe tendo, né, algum tipo de situação violenta, algum tipo de tragédia, Claro. de fato, né? O que todo mundo... Você vê nos Estados Unidos, né? Os Estados Unidos pode fazer 1000 questionamentos a respeito de como funciona, né? Mas os Estados Unidos nunca passou por nenhum período de ruptura desde a sua fundação como país, né? Quer dizer, ele é um país muito mais sólido institucionalmente. E num país muito mais sólido institucionalmente, o Donald Trump foi Aconteceu aquela capaz invasão, né? de estimular aquela invasão do Capitólio, né? Aonde morreram 5 pessoas, né? Então, o que todo mundo teme é que num país que não é tão sólido institucionalmente como o Brasil, que já teve 2 episódios de ditadura na sua história republicana, né? Em 1930 e 1964, que aí, num país muito menos sólido institucionalmente, esse tipo de coisa pode acabar virando uma tragédia, né? E hoje, então, está todo mundo na esplanada dos ministérios muito atento a isso, no sentido de como você conter essa possibilidade de tragédia, né? Como você conter, manter que toda e qualquer manifestações são legítimas, podem acontecer, mas manter essas manifestações dentro dos limites da institucionalidade, dentro dos limites pacíficos, né, Estevão?
Eu faço questão de elogiar duas atitudes do governador João Dória. A primeira foi a dele decidir deixar a Avenida Paulista, no próximo dia 7 de setembro, reservada para atos dos bolsonaristas, né? Eu acho uma atitude interessante, importante, até responsável, porque não dá para você colocar bolsonaristas e antibolsonaristas no mesmo lugar, né? E eu acho até que ele deixou o dia 12 de setembro para que haja manifestações contra o governo. Acho que todo o processo democrático é bem-vindo, mas com a exacerbação das afirmações e dos próprios atos e com o radicalismo, infelizmente, imperando, é uma temeridade você querer colocar no mesmo ambiente, no mesmo espaço, dois grupos antagônicos. Não funciona. E hoje, essa decisão dele de exonerar o comandante da Polícia Militar. Você não pode admitir que um comandante da Polícia Militar tenha posições políticas. E aí, infelizmente, o crédito, entre aspas, desse posicionamento do militar paulista deve-se muito à postura e à própria atitude do presidente Bolsonaro, que insiste em misturar política com militar, né? Militarismo com política. Não dá certo. Exato, exato. É porque você fica, né? Bate aquela dúvida, né? Quer dizer, de que forma a Polícia Militar vai agir na segurança das manifestações, né? Vai agir como Polícia Militar ou vai agir politicamente? Aí é isso que vai gerando esse caldo de tensão, né, Estevão? Acho que tem uma outra decisão aí que foi muito prudente, muito elogiável também, que foi a decisão das Forças Armadas de não fazer o desfile militar no 7 de setembro. Né? Eles estão alegando oficialmente que é a mesma alegação do ano passado, né, para evitar contaminação pela Covid, né, mas acaba sendo uma coisa prudente, né? Quer dizer, você não transformar o desfile militar num ato político, né? Como o presidente quis transformar naquele ato de convite para o exercício militar da Marinha. Ô, Rodolfo, vamos lá, vamos continuar atento a este e outros assuntos, mas temos amanhã, e já entrando nas projeções, a sabatina do Procurador-Geral da República, Augusto Aras. Alguma expectativa a respeito deste evento, dessa sabatina? Eu acho que é o grande tema, né? A grande aposta aí do dia é a sabatina, né? Enfim, está se trabalhando, Estevão, está se trabalhando no sentido lá de conseguir amenizar um pouco a situação para ver se o nome do Augusto Aras será aprovado, mas as coisas não estão assim tão fáceis, né? Eu acho que é importante a gente lembrar que na semana passada os senadores Fabiano Contarato e Alessandro Vieira apresentaram ao Supremo Tribunal Federal uma queixa-crime contra Augusto Aras por prevaricação. Então é nesse clima que vai acontecer essa sabatina. Está se dizendo aí que talvez amanhã possa acontecer somente a sabatina e não a aprovação do nome. Vamos aguardar para ver. Agora, a situação do outro indicado do presidente André Mendonça segue bem complicada, viu? Não sei se a essa altura André Mendonça será de fato sabatinado pelo Senado, não, viu? Pois o gato do André Mendonça subiu no telhado, viu? A gente vai continuar acompanhando. Eu concordo, é uma semana, obviamente haverá depoimentos na CPI, mas eu acho que essa questão aí da recondução ou não do Aras vai dominar, pelo menos no dia de amanhã, a atenção da mídia. E você já sabe, caro seguidor, né, todos esses conteúdos estão presentes no site, está aparecendo aí, jornaldebrasilia.com.br e nas redes sociais do imagemcredibilidade.com. Rodolfo, um ótimo início de semana para você, nosso seguidor. Até amanhã. Tchau, tchau. Tchau, gente. Uma boa semana aí para todos, para vocês, para todos aí que sempre nos acompanham. Até amanhã, então. Um abraço.